espero que com vocês, né, estejam bem, né? Comigo, sim, por enquanto, graças a Deus, que continue assim por muito tempo. E antes de tudo, quero pedir a vocês para dar um okzinho nesse meu vídeo, se inscrever no meu canal para acompanhar todas as novidades, tá? E o vídeo de hoje é mostrando, é atualizado, né? Porque eu tenho um vídeo aqui já que eu mostrei como eu utilizo esse produto da Peter Thomas, que é um produto que ele faz um efeito lifting instantâneo. Quando aplica na pele, você sente próprio que ele estica a pele. Então, para quem tem aquelas ruguinhas, olheiras, né? É excelente e dura 8 horas o resultado. Então, eu fiz um vídeo aqui alguns meses atrás desse produto e muitas pessoas ficaram em dúvidas de como se usa, né? Então, eu vou fazer novamente esse vídeo. Então, eu vou passar um pouco em toda minha região desse produto. E vou deixar por 5 minutos, que é o tempo que ele precisa para agir. E vocês vão ver a diferença que ele dá. Eu vou passar só em uma parte da minha pele, para vocês verem a diferença de um lado e o outro, ok? Eu não tenho pena de passar, eu passo muito. Algumas pessoas falaram que quando utilizou esse produto ficou branco algumas partes. Realmente ele fica no final, quando ele seca, com algumas partes branca. Mas aí você pode tirar o excesso com um lencinho umedecido, que não tem problema nenhum. Você tira o excesso dessa parte branca que ficou e depois você faz a maquiagem normalmente. Eu só não aconselho passar base depois, porque ele não precisa esse produto que você passa uma base. Então você passa só um pó e faz a maquiagem com sombra, batom, blush, mas sem base, ok? Até porque a pele fica tão esticada que não nem precisa da base. Então, passei na metade do meu rosto e vamos ver o resultado. Deixa o produto agir. Você sente que o produto tá esticando realmente, né? Dá um efeito lifting maravilhoso. O bom quando tá passando é não falar, ficar quietinha durante 5 minutos que o produto seca. Mas como eu tô fazendo um vídeo para mostrar vocês, né, eu tenho que falar para explicar. Então, para acelerar os 5 minutos, se vocês quiserem, vocês podem ficar com ventinho abanando, que aí o produto age mais rápido, ok? Então, meninas, esse é o resultado do produto final. Tá vendo que a minha linha de expressão não tá mais como antes? Esse lado você percebe mais. Tá vendo? Aqui. Já esse não. Aqui também, muito mais esticado a pele, nessa região. Já essa. Tem as marcas de expressões aqui, tá vendo? E aqui. Tá vendo? Já aqui, muito mais esticado, como se fosse um botox realmente. Então, o resultado é excelente, eu adoro o resultado e é isso que eu queria mostrar a vocês. Para maquiar, não passar a base, passar só o pó, sombra, blush e batom, como eu falei. E pode sair para qualquer lugar sem nenhum problema, meninas. Então, eu aprovo super esse produto, é muito bom realmente. Então, um beijo, meninas. Fiquem com Deus. Dê um quezinho nesse meu canal, se inscrevam também, tá? E a próxima volta. E qualquer dúvida, é só escrever aqui nos comentários do meu canal, tá bom? Beijo.